Somos claros e assertivos no que fazemos, agindo de forma correta, ética e íntegra. Empatia. As pessoas são o nosso grande diferencial e são vocês que tornam tudo isso possível. Valorizar e respeitar as pessoas e a diversidade, sendo esses os temas centrais das nossas decisões. Dar valor ao que se tem e celebrar juntos as nossas conquistas, porque o essencial é invisível aos olhos. Confiança. É nossa reciprocidade, o grau de compromisso e engajamento com a nossa comunidade. Devemos confiar uns nos outros, devemos tomar decisões de forma ágil e rápida, preservando as relações. É a crença de que algo não falhará, de que é bem feito ou forte o suficiente para cumprir sua função. A da rede, senso de dono é a mentalidade diferenciada de quem deseja ver a empresa prosperar como um todo, garantindo estabilidade, lucro e crescimento. Líderes agem como donos do negócio e pensam no longo prazo. Têm iniciativa para realizar o melhor de si, o melhor pela da rede e o melhor pela comunidade com autorresponsabilidade. Exercer a prática de priorização e urgência, além de compreender o seu papel como representante da rede diante de nossa marca comercial e marca empreendedora. Gira em torno do cliente. Sem ele, a da rede não existe. Tendo a confiança do cliente, não há concorrência que leve ele de nós. Ouvir, interpretar e compreender a necessidade do cliente, seja ele interno ou externo, cliente pagante ou não pagante, buscando sempre encontrar a melhor solução com a estratégia do ganha-ganha. Resiliência é ser capaz de lidar com problemas, nos adaptarmos e de encontrarmos soluções para momentos de crise. Líderes estão certos, eles têm bom senso e instinto aguçado, buscam perspectivas diversas e estão dispostos a renunciar às suas próprias crenças. Trabalhamos com tecnologia e a inovação é o nosso combustível. Temos a responsabilidade de inovar e se renovar constantemente. Devemos promover ações de inovação e modernização, sejam elas incremental ou disruptivo. E devemos aplicar em nossos processos, produtos, ações, práticas, valores e pessoas. Independentemente da proporção, promova a troca de ideias e experiências constantemente. Thank you.
Bom, vamos falar um pouco hoje de evolução contínua. O que é essa evolução? Bom, eu posso dizer que ela se divide em diversos tópicos, tá? Eu vou tentar dizer aos poucos um a um. A primeira delas é você sempre que possível dividir esse conhecimento. Porque, meu, você sabe algo e outra pessoa não sabe. Então sempre busque dividir, sabe? E nessa divisão de conhecimento gera um autoconhecimento de algo que você não sabia ou não tinha ideia. E aí entra o outro ponto, que é o desenvolvimento de habilidades, tanto as suas como técnico, como as suas como uma pessoa. Você cria formas de alcançar outras pessoas e isso gera uma maturidade profissional. Bom, e o último ponto é sempre ficar por dentro do que o pessoal faz lá fora, o que o pessoal tá fazendo aqui dentro de questão de tecnologia e sempre que possível trazer novas oportunidades e ideias, tanto para a empresa como para os clientes também. Bom, e é isso. Acredito que não tem muito segredo. É isso aí, abraço. Princípio de ambiente pessoas incríveis. Aqui, por meio de nossas práticas, nós prezamos sempre pela sustentabilidade econômica, social e ambiental. É por isso que sempre teremos as pessoas mais incríveis que ajudam a construir esse ambiente onde você consegue conviver, você consegue trabalhar e se desenvolver, garantindo um ecossistema que vai estar sempre em constante evolução.